Hello, dear students. Good morning. How are you today? How are you today? Ninguém falou. Repeat. I'm good. I'm happy. Excelente. Lembra que a teacher ensinou para vocês como responder quando alguém nos pergunta How are you today? Como você está hoje? Então você vai dizer I'm fine, I'm good, ok? Don't forget, não esquece. So students, let's start our English lesson, nossa aula de inglês, que essa semana vai ser remota, ok? Então a teacher já vai pedir que vocês peguem aí o book, esse daqui, tá certo? Na page 6. Aula passada, past lesson, nós estudamos, não é? E conhecemos os nossos new friends, os nossos novos amigos, que é a Emily, a Meg, o Alan, o Kevin e o Kiko. Yes? Yes, teacher. Então, eles são os nossos new friends, os nossos novos amiguinhos, que nós vamos estar com eles durante todo esse ano, tá? Então, lá na página 6, onde vocês já devem estar vendo aí várias figuras e já sabem o que, é que nós iremos estudar hoje. São os pets. Pets. Que são quem mesmo são os pets? Yes, são os animaizinhos de estimação. E vocês com certeza já sabem porque nós já estudamos isso no anterior. Então vamos primeiramente ver aqui o que, que vocês estão vendo na imagem do book de vocês. O que, que está acontecendo? Na primeira página, né, parece que as girls e o Alan, né, que está segurando alguma coisa, estão indo, não é? Estão andando para algum lugar e o Alan vai mostrar para elas alguma coisa. E aqui, na segunda imagem, ele mostra que ele tem um new pet, um novo pet, que é um bichinho de estimação. Então, vamos ouvir o que eles estão conversando e depois nós vamos aprender aí o que, que eles estão nos ensinando, ok? Let's go! Veja, olhe. Então, a Emily perguntou para ele, what is it?
pronunciar um pouquinho rápido. E você vai ouvir assim. What is it? What is it? Isso significa o que é isto? Então elas viram que ele estava segurando alguma coisa e ela perguntou. What is it? What is it? Repeat. E aí depois, quando ele abre, a Emily diz, wow, it's a rabbit. Então, ela diz, nossa, é um coelhinho, né? Então, wow, it's a rabbit. E ele diz, yes, a rabbit. Sim, um coelho. Yes, a rabbit. E as duas dizem lovely, lovely, que significa que fofinho, que amável, certo? Que lindo. Então, lovely. Quando você diz que uma coisa é lovely, é porque você amou aquela coisa. Então, novamente, a frase que nós iremos estudar hoje é essa aqui. What is it? What is it? Para perguntar o que é isto, tá ok? What is it? It's a rabbit. It's a rabbit. É um coelho. Então, nós iremos estudar os pets. Então, é importante que vocês conheçam eles, tá certo? Que são os bichinhos de estimação. Aqueles que a gente pode criar lá na nossa house. São chamados de pets. Então, vamos ver o nome deles em inglês. Okay? Então, a teacher vai aproximar vocês da figura para que vocês possam fazer a leitura com a teacher. So, let's go. Vamos pronunciar o nome dos pets com a teacher Jessica, ok? Se não der para você ler direitinho a palavra com o nome dele, não se preocupe porque no seu book vai ter o nome de todos esses que estão aqui, ok? So, repeat. A bird. Um passarinho. A bird. Passarinho em inglês, não é? Bird. Bird. A fish. A fish. Um peixe. Peixe, não é? Fish. Fish. A frog. A frog. Um sapo. Frog. Frog. Sapo. Teacher, mas frog é um pet? Em alguns lugares, tá? Ele é sim. Algumas pessoas gostam de criar frogs, que são os sapos. A turtle. Turtle. Turtle é a tartaruga. Turtle. A rabbit, que é o Alan's pet, o animalzinho do Alan. Rabbit, rabbit. A snake, snake. É a cobra, que em alguns lugares também pode ser considerada um pet. A cat, que vocês conhecem muito bem, né? A cat, um gatinho, cat. A dog, a dog. Um cachorro, dog. Então, diz aí pra teacher se você tem alguns desses pets aí na sua house. Yes, do you have a pet? Or no, teacher, I don't have a pet. Ok, então vamos continuar nossa aula. So, let's pronunciate one more time. Como eu pergunto o que é isto? Repeat. What is it? What is it? It's a rabbit. It's a dog. It's a cat. E por aí vai. Você pode responder de acordo com aquilo que você quer mostrar. No caso, como estamos estudando os pets, e o Alan estava mostrando o pet dele, que era um rabbit. Ele falou, it's a rabbit. It's a rabbit. Ok? Então, vamos para os nossos exercícios. Na página 8, página 8, diz assim, question number 1, listen and say, ouça e repita. Então, vamos ouvir e repetir, ok? Repeat. What is it? It's a rabbit.
frog. A turtle. A turtle. A rabbit. A rabbit. A snake. A snake. A cat. A cat. A dog. A dog. Great, great job. Então, vocês ouviram aí que essa primeira questão é para que vocês repitam o que está dizendo no book. Então, o Kiko perguntou para o Alan, what is it? What is it? E o Alan respondeu, it's a rabbit, do jeito que a teacher explicou para vocês. E logo abaixo, pede que você diga o nome dos bichinhos. Então, repete mais uma vez com a teacher. A bird, a fish, a frog, a turtle, a rabbit, a snake, a cat, a dog. Question number two, segunda questão. Diz aí que você, tá certo? Observe aí esses pets que estão aí e observem que os nossos friends estão dizendo o nome deles. Você vai fazer o match, você vai ligar, tá certo? A palavrinha pro animal. Vamos lá, repeat. A fish. Look, a cat. Olha, um gato. Rabbits, coelhinhos, né? Rabbits. Wow, a bird. Nossa, um pássaro. Então, você vai ligar, tá ok? Terceira questão, look and color, observe e pinte. Então, você vai precisar do seu colored pencil, tá? Observem aí que em cima diz, what is it? Que é essa frase que nós estudamos. What is it? O que é isto, né? What is it? Aí, tem a sombra do animal, que não dá pra gente ver com cor, não é só a sombra. Você tem que pintar, tá certo? Com a cor blue, a bolinha desse animalzinho que tá na sombra. Então, o number one, observem aí a figura que está na sombra. It's a dog, it's a snake, or it's a bird. Então, você vai pintar a bolinha na frente do animal que tá aí. Number two, it's a turtle, it's a fish, or it's a cat. Number three, it's a frog, it's a turtle, or it's a rabbit. And number four, número quatro, it's a snake, it's a frog, or it's a fish. Então você vai pintar a bolinha com a cor blue, tá certo? O animalzinho que está na sombra. Four, number four, questão número 4. Read and match, leia e ligue. Observe, no primeiro lado tem várias caixinhas e dentro tem algum animal que a gente não consegue ver direito qual é. No meio tem o nome dos animals, bird, cat, dog and rabbit. E do outro lado tem eles já fora da caixinha. Então, primeiro você vai ligar o que está na caixinha para a palavra e depois para o animalzinho fora da caixinha, ok? Vocês vão fazer isso com todos eles. Então, liga primeiro o que está na caixinha para a palavra e depois essa palavra para ele fora da caixinha. Cuidado para não se confundir, ok? So, students, this is our lesson for today. Essa foi a nossa aula. Não esqueçam de tirar uma foto com as páginas da sua atividade e mostrar para a teacher, ok? Então, see you next class. Vejo vocês próxima aula. Não esqueçam de pronunciar os pets. Eu quero que todo mundo fale os pets na próxima semana. See you, students. Goodbye.